Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje a gente tá na produção de uma fogueira artificial que a gente vai colocar na festa do aniversário da nossa filha. A gente comprou 10 cabos de vassoura e a gente tá tendo uma ideia de como fazer a fogueira artificial. Se der certo ou não, vou estar mostrando pra vocês. Compramos 10 cabos de vassoura e estamos cortando em 40 centímetros cada. A gente vai tentar fazer o maior possível a fogueira. A Adriana terminou de cortar, ficou 20 pedaços de 40 centímetros e 10 pedaços de 35 centímetros. E agora vou começar a montagem com barbante. Neste dia nem consegui finalizar a fogueira porque Suzy começou a sentir febre. No domingo a gente parou no hospital e na segunda que eu consegui finalizar a fogueira. Então preferi continuar fazendo a fogueira com cola quente e foi bem mais prático e fácil. No final coloquei 3 tipos de celofane: amarelo, vermelho e laranja. E fui construindo as labaredas da fogueira, os fogos. E assim ficou o resultado. Espero muito que vocês tenham gostado. Não deixe de curtir, comentar e compartilhar.